بسم الله الرحمن الرحيم. Em nome de Alá, o mais clemente, o mais misericordioso. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Este é a recordação da misericórdia do seu Senhor para com o seu servo Zacarias. إذ نادى ربه نداء خفيا. Quando ele invocou o seu Senhor em súplica silenciosa. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. Ele disse: Meu Senhor, em verdade, meus ossos se enfraqueceram e minha cabeça brilha com a brancura da velhice, mas nunca me decepcionei quando supliquei ao Senhor. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. E eu temo quanto à fé dos meus familiares depois de mim, já que minha esposa é estéril. Agracie-me da sua graça com um herdeiro. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. Que possa herdar a profecia de mim e herdá-la também da família de Jacó. E faça dele, meu Senhor, alguém com quem esteja satisfeito. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. Alá o respondeu enviando um anjo que disse: Ó Zacarias, nós te damos a boa nova de um menino cujo nome será João. Nunca nomeamos antes alguém com tal nome. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. Ele, Zacarias, disse: Como terei um menino quando minha esposa é estéril e eu já alcancei a extrema velhice? قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. O anjo respondeu: Assim será, disse seu Senhor. Para mim isso é fácil, e já o criei antes, quando você não era nada. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. Ele disse: Senhor, dá-me um sinal. Ele disse: Seu sinal será que não falarás às pessoas por 3 noites, mesmo estando saudável. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. Então ele saiu na presença de seu povo, vindo de do local de orações, e os fez entender que o glorificassem nas primeiras horas da manhã e ao cair da noite. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. Ó João, atenha-se firmemente ao livro, às revelações, e o concedemos sabedoria enquanto ainda criança. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. E afeto da nossa parte e pureza, e ele era temente a Alá. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. E bondoso para com seus pais, e não era arrogante ou desobediente. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. E que a paz esteja com ele no dia em que nasceu, no dia em que morrer e no dia em que for ressuscitado vivo. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. E mencione no livro, Muhammad, neste Alcorão, Maria, quando ela se afastou de sua família para um lugar ao leste. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. E se isolou deles com uma barreira entre eles. E enviamos a ela o nosso espírito, e ele apareceu diante dela como um homem perfeitamente formado.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ela disse: Amparo-me no misericordioso contra você, se é que você é temente. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Ele disse: Não sou senão o mensageiro de seu Senhor para lhe agraciar com um filho puro, sem pecado e que não associará outras coisas ou divindades a Alá. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Ela disse: Como terei um filho quando nenhum homem me tocou e nunca fui senão casta? قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Ele disse: Assim será. O seu Senhor diz: Para mim isso é fácil e façamos dele um sinal para a humanidade e misericórdia de nossa parte. E é um tema já decidido. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. E ela o concebeu e se retirou com ele para um lugar distante. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. E as dores do parto a levaram até o tronco de uma palmeira. Disse: Quisera eu ter morrido antes disso e já estivesse há tempos esquecida. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Então ele a chamou debaixo dela, dizendo: Não se entristeça, seu Senhor lhe proveu a seus pés uma corrente de água. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. E balance para si o tronco da palmeira, e cairá sobre você tâmaras frescas. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Então coma e beba e apazigue seus olhos. Se você vir alguém, diga: Eu fiz um voto de me abster de falar ao misericordioso e não falarei hoje com ninguém. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. Ela o trouxe, Jesus, seu filho, para seu povo carregando. Eles disseram: Ó Maria, você trouxe algo horrivelmente incrível. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Ó irmã de Arão, seu pai não era um homem mau, nem sua mãe era indecente. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Ela somente apontou para ele. Eles disseram: Como podemos falar com um bebê ainda no berço? قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Ele, Jesus, disse: Eu sou um servo de Alá. Ele me concedeu o livro e me fez um profeta. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. E me fez abençoado onde quer que eu esteja e me ordenou a oração e a caridade enquanto eu viver. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. E me ordenou a ser gentil com minha mãe, e ele não me fez insolente ou rebelde. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. E que a paz esteja comigo no dia em que nasci, no dia em que eu morrer e no dia em que serei ressuscitado vivo no dia do juízo. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Esse é Jesus, filho de Maria. Esta é a palavra da verdade, sobre a qual eles disputam em diferentes versões. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Não é admissível que Alá tome para si um filho. Glorificado seja ele. Quando ele decreta sobre um assunto, ele apenas diz, seja, e é. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. E declara Jesus, Alá é meu Senhor e o Senhor de todos vocês. Adorem somente a Ele. Este é o caminho correto. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. E os muitos grupos divergiram entre si. Ai daqueles que não creem, que vão testemunhar um dia incrivelmente terrível. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. Quão claramente ouvirão e verão o que desmentiram das revelações no dia em que vierem até nós. Mas os injustos hoje estão em claro desvio. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. E adverte-os do dia do arrependimento, quando a questão for decidida, enquanto eles estão distraídos e não creem. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. Em verdade, nós herdamos a terra e quem estiver sobre ela, e a nós todos retornarão. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. E lembre, Muhammad, no livro, neste Alcorão, Abraão. Ele certamente era veraz, um profeta. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Quando ele disse a seu pai, ó meu pai, porque o Senhor adora o que não ouve nem vê e que não te beneficia de forma alguma. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Ó meu pai, chegou a mim algo do conhecimento divino que não chegou até o Senhor. Então siga-me, que o guiarei para um caminho reto. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Ó meu pai, não adore o Satanás. O Satanás é desobediente com o misericordioso. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Ó meu pai, temo que eu alcance um castigo do misericordioso e que o Senhor se torne próximo do Satanás. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. Ele disse, rejeita meus deuses, Abraão. Se não deixar isso, certamente o apedrejarei. Portanto, se afaste de mim por um bom tempo. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Ele, Abraão, disse, que a paz esteja contigo. Pedirei perdão a meu Senhor pelo Senhor. Ele é verdadeiramente benevolente contigo. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. E me afastarei de vocês e daquilo que chamam além de Alá. Continuarei a chamar pelo meu Senhor. Espero que ao invocar meu Senhor não me decepcione. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. Então, quando ele se afastou deles e do que adoravam além de Deus, concedemos a Abraão, seu filho, Isaque e Jacó, e a ambos fizemos profetas.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. E os agraciamos com nossa misericórdia e concedemos a eles que fossem bem lembrados pelas pessoas com uma reputação elevada. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. E lembre, Muhammad, de Moisés no livro Neste Alcorão. Ele certamente foi por mim purificado espiritualmente e escolhido, e foi um mensageiro, um profeta. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. E o chamamos, Moisés, pelo seu lado direito, ao Monte Sinai, e o aproximamos de nós para que nos dirigíssemos a ele. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. E o concedemos de nossa misericórdia, seu irmão, Arão, como profeta. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. E mencione Muhammad no livro, neste Alcorão, Ismael. Ele certamente foi fiel às suas promessas e foi um mensageiro, profeta. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Ele exortava sua família à oração e à caridade, e seu Senhor se aprazia com ele. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. E mencione no livro Idris. Ele certamente foi verdadeiro com suas palavras e um profeta. ورفعناه مكانا عليا. E o elevamos, o honramos a uma posição elevadíssima, o paraíso. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Estes estão entre aqueles aos quais o Senhor concedeu sua benevolência entre os profetas da descendência de Adão, e há aqueles que carregamos na arca com Noé, e da descendência de Abraão e Israel, Jacó, e aqueles aos quais orientamos e escolhemos. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Quando os versículos do Clemente eram recitados a eles, caíam em prostração, chorando. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Mas depois deles vieram gerações que abandonaram a oração e seguiram seus desejos. Eles logo encontrarão a terrível consequência de seus atos. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Exceto aqueles que se arrependeram, acreditaram e praticaram as boas ações de acordo com as revelações. Estes entrarão no paraíso e não serão injustiçados de nenhuma forma. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. Estarão nos jardins eternos que o Clemente prometeu a seus servos sem que eles os tenham visto. Sua promessa certamente virá. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. E lá ouvirão futilidades, apenas saudações de paz. E eles terão seu sustento pela manhã e pela tarde. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Tal é o paraíso que daremos como herança a alguns de nossos servos que foram tementes a nós. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. E nós não o revelamos, este Alcorão, senão pela ordem de seu Senhor.
A ele pertence tudo o que está diante de nós, tudo o que está atrás de nós e tudo o que está entre eles. E o Senhor nunca se esquece de você, Muhammad. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. Senhor dos céus e da terra e de tudo o que está entre eles, adora-o então e persevera em adoração a ele. Conhece algo ou alguém semelhante a ele em seus atributos? ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. E dizem os incrédulos: quando eu morrer, serei retirado do meu túmulo vivo? أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. Não se recordam as pessoas de que as criamos quando não eram nada? فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. Pelo seu Senhor, nós certamente os traremos, eles e os demônios. Em seguida, os reuniremos e os apresentaremos ao inferno, com eles de joelhos. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. Em seguida, extirparemos de cada grupo aqueles que foram, contra o misericordioso, os mais rebeldes. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. Então, com certeza, nós conhecemos melhor aqueles que são mais merecedores de lá arderem. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. E nenhum de vocês estará ausente dela. Para o Senhor é um decreto inevitável. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Então, depois da passagem pela Sirat, salvaremos aqueles que foram tementes e deixaremos lá, no inferno, os injustos de joelhos. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. E quando nossos claros versículos são recitados a eles, aqueles que descreem dizem sarcasticamente àqueles que creem: qual de nós tem uma posição mais nobre em nossa sociedade e qual de nós é companhia mais agradável por sermos mais ricos? وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. E quantas gerações antes deles destruímos, sendo que eram superiores em bens e tinham melhor aparência? قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. Diga, Muhammad, quem está em desorientação, saiba que o misericordioso o concederá um longo tempo, حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. até que vejam aquilo com o qual são ameaçados, seja o castigo imediato ou a hora, dia do juízo. Então saberão quem está em uma posição pior e quem tem menos poder. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. E Alá aumenta a orientação dos que já estão orientados. E as contínuas boas ações são melhores junto ao seu Senhor em termos de recompensa e em termos de resultado. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Você viu naquele que nega os nossos sinais e diz: me será concedida a riqueza e descendência? أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. Teria ele vislumbrado o oculto ou fez um pacto com o misericordioso?
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. De maneira nenhuma. Registraremos o que ele diz e prolongaremos seu castigo. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. E herdaremos dele seus bens e sua descendência a que ele se refere, e ele virá até nós sozinho, sem seus bens e sem seus descendentes. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. E ainda assim, tomaram, além de Alá, outras divindades como uma fonte de poder para eles. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. Mas, certamente, essas falsas divindades renegarão tal adoração e se voltarão contra eles. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. Não vê, ó Muhammad, que enviamos os demônios sobre os incrédulos, instigando-os a praticar más ações constantemente da forma que sempre desejaram? فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. Portanto, não tenha pressa para que sejam castigados. Eles já têm seus dias contados. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. No dia em que congregaremos os tementes perante o Misericordioso em um grupo distinto. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. E expulsaremos os criminosos para o inferno como um rebanho sedento. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. Eles não terão poder de intercessão, exceto aqueles que tenham feito um pacto de fé com o Misericordioso. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. E dizem, o Misericordioso teve um filho. لقد جئتم شيئا إدا. Vocês trouxeram, pronunciaram uma atrocidade. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Quase que os céus se despedaçaram e a terra se partiu e as montanhas desabaram. أن دعوا للرحمن ولدا. Por terem eles atribuído ao Misericordioso um filho. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. E não é próprio da majestade do Misericordioso tomar para si um filho. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Não há nenhum ser nos céus e na terra que não virá como um humilde servo ante o Misericordioso. لقد أحصاهم وعدهم عدا. Ele bem os conhece e os estabeleceu em uma quantidade precisa. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. E todos comparecerão diante dele no dia da ressurreição, sozinhos. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Aqueles que creram e praticaram as boas ações, certamente o Misericordioso fará com que o amor entre em seus corações. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. Certamente fizemos este Alcorão, Muhammad, em seu idioma para que possa dar alvíçaras aos tementes e para advertir aqueles que são hostis a essa mensagem. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. E quantas gerações destruímos antes deles? Você percebe qualquer um deles ou ouve deles nem que seja o mais leve sussurro?